Pop Playtime. Eu vou mostrar algumas partes do Pop Playtime, o filme parte 2. Vai ser lançado, mano. Eu vou mostrar o trailer aí, que é bem pequeno. Só que, mano, ele está chegando. Ele vai chegar às 8 horas da noite. Já é 6 horas da noite. Então, vou passar o trailer aqui pra vocês. E esse